beleza. Olha que beleza, patrão, olha. Ah. 2007. Valeu. Valeu! Faixa VIP 2 ainda? Aí por isso que foi bom vir pra cá, pelo menos pega essas relíquias. E o movimento aqui é bom, hein? Devendo atirar a câmera. Não é? Olha lá, já vai entrar já. É isso aí, pessoal, já voltamos. 10h52 agora. Começou a 10h48 o movimento. Terminar o Ibana aqui, ó.